My dear, my darling, sejam muito bem-vindos a mais esse imóvel que a gente vai conhecer juntos aqui. Paulo está aqui comigo de novo. Exatamente. Estamos em Campinas, no condomínio Mont Blanc. Essa casa, deixa eu dar uma recuada aqui para vocês entenderem um pouco melhor da fachada do imóvel. Imóvel também de esquina, 802 metros quadrados de terreno, área construída de 515? 515 metros quadrados. Vagas de garagem aqui, depois eu vou dar um rolê com vocês ali pelas vagas de garagem, vocês vão entender onde é que ela leva, tá? Uma casa maravilhosa, acabei de conhecer, gostei demais da arquitetura, uma arquitetura extremamente moderna. E a decoração é assim, é de apaixonar. Realmente, pessoal de muito bom gosto, extremamente sofisticado. Então, se preparem. Quem gosta de assistir os vídeos também para pegar ideias de decoração, aqui vocês vão se fartar, porque tá muito lindo. Olha só que extraordinário. Não, o sofá é lindo, né? Ele tem um brilho diferente, maravilhoso. Com essa parte de iluminação natural aqui com vidro, olha que ambiente mais gostoso. Olha a vista que você tem aqui da sala. Deixa eu mudar a correção de cor aqui, ó, de iluminação. Olha só o que você tem aqui na sua frente. Repare nos detalhes desse móvel. Realmente está assim, fantástico. Essa luminária, gente, eu tava falando aqui pro Paulo, que eu gostei. É uma simulação de uma corda, né? E é uma luminária, cara. Linda demais. Você já conhecia essa casa aqui de antes, Paulo? Eu vim, eu fiz um trabalho bacana, né? Também fotos, vídeos, a casa é muito linda. Tem detalhes dela que diferenciam ela demais, né? Aqui a gente tem um home cinema, fechou aqui, isolou, você consegue assistir sua TV aqui. É bem legal. Você viu o detalhe dessa home? Que ela é vazada ali, ó. Ah, meu Deus. Olha que legal. Agora que eu reparei, só porque você falou. Essa casa é rica de detalhes, viu, Ricardo? Uma casa, uma cozinha, lavabo. Lavabo impecável. A cozinha dela, realmente, Paulo, você me chamou a atenção para a cozinha, mas assim, é algo extraordinário. Nos mínimos detalhes, aos detalhes do armário, da posição. Eles aproveitaram tão bem a planta aqui, a localização do lote, que eles fizeram tipo um estar aqui na cozinha para você aproveitar isso. Olha aqui, dá para você, né? Não, pôr do sol ainda, né? Agora é porque a gente tá aqui cedo, gente. Eu tô aqui num período, agora é quase 11 horas da manhã. Isso aqui no pôr do sol fica maravilhoso. Olha aqui, que delícia. Vou até sentar aqui. Olha só o que você pode desfrutar aqui nesse imóvel. Aqui nessa parte da cozinha. E cozinha, ô Paulo, é assim, é a parte da comida, quando você tá comendo, é quando você tá desfrutando com as pessoas, você tá com o familiar, né? É o lugar que praticamente você mais passa, né? Cozinha, espaço gourmet, isso. Exatamente. Uma cozinha com uma sala de estar, é uma coisa muito doida. Ficou muito bom. Vamos lá nos quartos? A casa tem 5 suítes, viu, Ricardo? 5 suítes. O detalhe dessa casa é que ela é inteirinha terra aqui em cima, né? Isso é bem... Ah, é verdade. Aqui ela ficou praticamente inteira terra nesse pedaço, né? Exatamente. Então, sala, living, cozinha, 4 suítes. Ainda ela tem mais uma suíte na parte de baixo, tá? Muito bacana. Casa de muito bom gosto. Primeira suíte. Suíte bem espaçosa, muito generosa. Espaço aqui para escritório. O breeze ali na frente dá uma privacidade e você tem a ventilação e a iluminação, né? Quem tá de fora, passa ali, o breeze, você não consegue ver. Daqui de dentro você vê, de lá de fora não. Exatamente, a casa é bem privada e bem iluminada. Olha, gente, olha que banheiro lindo. Muito bacana. Caramba. Muitos detalhes assim que realmente impressionam. A arquitetura dela é muito legal, né? Muito, cara. Olha a vista aqui embaixo. Ah, sim. Dá uma olhada. A vaga de garagem, gente, que eu tinha te falado lá da frente, ela para bem aqui assim, ó. A gente vai descer lá. Mais uma suíte. Armário preto na laca, com vidro, muito bonito. Deixa eu mostrar o banheiro pra vocês aqui da suíte.
Banheiro top. Mais uma suíte. Todas generosas, né? Muito. Bastante espaço nas suítes. Nossa, quase que eu entrei no espelho, Paulo. Eu olhei assim, se eu fosse mais rápido eu tinha entrado nele. Deliciosa essa casa. Demais. Olha o banheiro, olha a iluminação. Mais uma suíte. Ah, sim, tem uma clarabóia. Uma suíte muito boa. Tem a mesma vista da cozinha. Exato. Olha só. Condomínio alto, né, Paula? Que você tem uma vista muito boa. Parece gostoso. E essa poltrona? Parece ser confortável, né? Não. Que com vontade dessa poltrona aí. Até a decoração, olha o detalhe do relógio. Não. Não. O pessoal aqui é muito criativo, é muito de muito bom gosto. Né? Demais. Vamos descer lá pra gente ver. Ah, tem mais uma suíte lá, Paulo? Tem mais uma suíte. A casa tem 5 suítes. 5 suítes. Tem 515 metros de construção. 515 metros. O terreno é 100 metros a mais do que o padrão, né? Então, o padrão é 702, esse terreno tem 802. Cara, que escada charmosa. Olha, ela toda em balanço aqui. Olha que delícia. Olha só, ela em balanço. Cara, que show. Não, a arquitetura aqui é... Muito bom gosto. Não, minha esposa ia ficar fascinada nessa casa. É o tipo de casa que ela gosta. Aqui as vagas de garagem. Aqui tudo escaninho, né? Banheiro ali, escaninho de cá. E aqui, por exemplo, você está fazendo uma festa. Os convidados podem entrar direto por aqui, passar para o seu gourmet sem passar por dentro da sua casa, mantendo sua privacidade e recebendo o pessoal aqui já. Olha que delícia. Aqui no seu gourmet. Com uma churrasqueira ali. E ali ficou a área de serviço. É isso? Sim. Ok. Piscina. De cá. A suíte que você falou é aonde? Olha que bacana, velho. Ah, como ela ficou de esquina, ele tem uma entrada por cá também. Olha que legal. Super de uma suíte, entendeu? Ó, olha o tamanho disso aqui. Se tiver um filho jovem que quer morar aqui tranquilo, não quer privacidade. É, quer chegar mais tarde em casa, né? Não incomoda ninguém. Tá aqui, ó. Olha que bacana, gente. Deixa eu acender a luz aqui pra vocês verem. Muito joia. Pois é, essa aqui também é uma casa que está no condomínio Mont Blanc. Se você ficou interessado, se você quer saber mais a respeito, você vai falar com o Paulo, tá? Paulo Mais Negócios, autoridade em alto padrão, você vai falar com ele. Ele vai te trazer aqui, vai agendar uma visita e com certeza, pessoalmente, você vai gostar ainda mais desse imóvel, tá certo? Se você gostou desse vídeo, se você tem algum feedback, escreve aí nos comentários, deixe uma curtida, compartilha esse vídeo para alguém que possa interessar. E se é o imóvel perfil para você, é só entrar em contato. O telefone que vai estar na descrição do vídeo é do Paulo, tá bom? Muitíssimo obrigado, até o próximo vídeo, my dear e my darling.